Ó, galera, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá aí ele sentadinho, não? Como a briga dele todinha de hoje, ó. Daquele vídeo que eu postei era por causa da rede, ó. Ó a agoniação dele, ó. Ó o jeito, ó. Tá vendo? Vou colocar as roupas por cima, ó. Esconder, né? Ele vai puxar só a redinha dele. Essas roupas tudo é minha, ó. Presta atenção, ó. Ó. Ele não quer saber de minhas roupas, nada, não. Ele só quer saber do que é dele. Ó, tá vendo? Vai tirar as roupas de cima, tudinho. Presta atenção, tá vendo? Tá limpa, Lula. Bora armar, bora. Bora armar ela, bora. Bora, vem pra nós armar. Bora armar a redinha, vem. Ah! Descansar, né? Que o cara não é de ferro. O melhor do mundo, obrigado, meu Deus. Gente, eu quero aproveitar esse vídeo. Deixar um alerta para vocês, tá bom? Que criam cachorros, que tem cachorro, seja qualquer raça que for. Quando vocês forem passear com ele, gente, não deixe ele cheirar qualquer coisa, nem comer qualquer coisa do chão, entendeu? Fique sempre atento. Quando ele se aproximar de um objeto e ficar tentando cheirar ou comer da rua, não deixe. Tire ele, puxa a coleira, entendeu? Porque tem um caso de um amigo nosso, que era amiguinho do Logan. Era o Zeca, um cachorrinho muito querido pelo dono dele. E acompanhava a gente aqui no canal também. Tinha um canalzinho dele, entendeu? E esses dias aí, tá com 3 dias atrás, ele acabou morrendo, entendeu? Cachorrinho dele. Foi exatamente assim. Ele foi passear com ele. O Zeca comeu alguma coisa do chão. Aí o bichinho começou a vomitar. Ficou roxo do nada e morreu. Isso tudo muito rápido. Não deu tempo nem levar no veterinário. Aí eu deixo o alerta aí pra vocês, tá bom? Tome cuidado. E eu quero me sensibilizar aí com o tutor do Zeca, que tá triste depois que o bichinho morreu. E serve de alerta para vocês também, gente. Tome cuidado. Presta mais atenção, porque eles são que nem uma criança para sempre, a vida toda. Não importa se ele tá fase adulto ou não, eles sempre vão. A gente vai ter que estar de olho neles para eles não fazer coisas erradas, tá bom? É isso que eu tinha para falar para vocês. Que Deus abençoe a vida de cada um e que a gente tem certeza que não foi culpa do tutor dele, apenas teve a infelicidade de não prestar atenção, né? Na hora que tava passeando, eu não quero julgar nessa hora. O Logan, antes de acontecer isso aí, eu já tinha esse cuidado, porque algumas doenças são transmissíveis pelas fezes de outros animais, entendeu? De cachorro. Tá certo, o Logan é vacinado, entendeu? Mas você não deve confiar. Pode ser que transmita outro tipo de vírus. Tá entendendo? E eu evito deixar ele cheirar cocô de outros cachorros, essas coisas. Urina, entendeu? Porque transmite, beleza? Aí eu deixo o alerta aí pra vocês, tá bom, gente? Fica atento. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu.